Olá meninos, bem com vocês? Hoje a gente vai gravar mais um vídeo, né? Vocês devem estar perguntando por que eu tô com travesseiro e deitada no chão. Gente, vocês não imaginam, na minha cidade tá muito calor mesmo. Aí eu tive que deitar no chão, pegar o travesseiro, porque eu não vou deitar com a cabeça no chão, né? E hoje eu vim aqui para gravar um vídeo que eu não estou muito ansiosa, eu estou com medo do que eu vou fazer, que é misturando slime. Gente, infelizmente eu só tenho duas slime para misturar, essa roxa e essa rosa, porque não deu muito certo as outras slimes. Se você quer parte 2 misturando slimes duras, gente, dura, parece uma slime, faz assim, o negócio já quebra. Dessas tem bastante, né, gente? Porque eu e meu primo tinha combinado pra fazer pra vender, mas como deu tudo ruim, e só essas duas aqui que eu fiz que ficou boa, gente, a gente até desistiu, ele deixou ficar pra mim. Aí eu vou misturar essas duas, elas são pequenas, olha. São pequenas. Olha. E tem essa daqui que tá mais molinha, olha, gente. Tomei. Eu vou misturar as duas e eu não faço a menor ideia que cor vai ficar essas duas slimes misturadas. Eu não misturei nenhuma parte delas, exatamente. Eu tô olhando para lá porque o meu cachorro estava ali. Aí, gente, eu não misturei nenhuma parte dela. E eu tô muito ansiosa pra ver como vai ficar esse resultado. Então, vamos lá para mais um vídeo. Se você caiu de paraquedas aqui no meu canal, já vai deixando o seu like, se inscrevendo aí no canal, apertando o sininho das notificações e compartilhando meu canal para todos os seus amigos. Eu não esqueci, tá bom? Eu só queria dar uma enroladinha para ver se vocês deixaram aí nos comentários cadê o caiu de paraquedas, sabe, gente? Mas eu não esqueci, tá bom? Vamos lá. Gente, eu já tirei o travesseiro daqui, agora eu vou botar os slimes no chão. Gente, elas são boazinhas. Não liga pra minha mãe com essa minha atrás, não. E nem uma música, se tiver aqui, não liga também. Gente, eu tô... Ui, quase que eu... Essa daqui, ela tá mais durinha, mas ainda tá boa. Essa daqui, ela já tá mais molinha. Então, em 1, 2, 3 e antes de tudo, gente, sempre peço permissão de vocês, se vocês querem fazer alguma coisa com slime, misturar slime, fazer isso, fazer aquilo, talvez a sua mãe não deixe, gente. Talvez ela goste, por exemplo, minha mãe, ela gosta dessa slime aqui. Mas eu não preciso falar com ela, entendeu? Porque a slime é minha. Ela só mexe mesmo de vez em quando. E ela também não liga, não. Então vamos lá. Primeiro eu vou misturar um pedacinho dela. Ó. Tirei um pedacinho bem pequeno, gente. Eu tô com medo, sério, de ficar uma cor feia. Gente, vou parar o vídeo que meu pai tá passando e ele sempre estraga o vídeo. Pronto, agora eu vou misturar. Misturei. Gente, misturei. Nossa, ficou uma cor horrível. Nossa, calma, gente. Vamos misturar bem. Olha, gente, como é que tá ficando. Nossa, gente, tá ficando tipo lilás, tá ficando estranho. Nossa, gente, olha, gente, ficou linda a cor, eu gostei. Olha a diferença dessa cor aqui pra essa cor aqui. Essa daqui tá bem mais forte, essa daqui tá bem mais clara, porque eu misturei. Ai, gente, calma. Agora a gente vai misturar a maior parte. O pedacinho pequeno está aqui, que eu misturei. Ela tá aqui, ó. Vocês estão vendo? E agora eu vou misturar o grande. 1,
2, 3 e... Ai! Nossa, gente! Ficou grande a slime. Eu queria mostrar só totalmente pra ficar grande, mas eu gosto sempre de compartilhar pra vocês. Ah, gente, e vai aguardando o vídeo do meu Natal, tá bom? Que eu vou gravar o vídeo mostrando como é que é o meu Natal. No dia do Natal, né? Claro. Da véspera também do Natal e do Natal. Nossa, gente, tá linda! Calma aí. Pronto, tô misturando. Ela tá um pouco dura mesmo. Vai misturar. Eu vou botar um pouquinho de creme daqui a pouco. Gente, olha como é que ficou uma bolinha, ela ficou roxa. Agora eu misturei a parte pequena, eu até esqueci de falar que era misturar a parte pequena. Gente, ela ficou muito grande, não ficou tão grande, né? Mas ficou grande, né? Olha, se eu botar ela aqui, ela não vai caber. Se eu botar ela aqui no buraco menor, ela vai pra cima. Então, eu tenho que botar ela num desses buracos grandes. Aqui. Gente, se vocês querem que eu faça um vídeo mostrando algumas coisas de Barbie, que eu e minha amiga, a gente tá fazendo ainda, que ela precisou sair, então eu vou esperar ela chegar. Deixa eu terminar. A gente tá fazendo caderno de Barbie, a gente tá fazendo um monte de coisa, tipo de material escolar de Barbie. É pra alguma novelinha? Não é, gente. É pra gente se divertir. Mas se vocês querem uma novelinha, deixa muito like que eu faço. Gente, e se vocês viram o vídeo, a minha prima reagindo no material escolar no final do ano, vai lá ver que tá muito legal. Tem muito de comentário, lotado de comentários. E se vocês deixarem comentário, tipo, um monte de vídeo, eu vou mandar um beijo pra vocês. Por exemplo, vai a minha mãe, bota um comentário. Não sei se é minha mãe. Tipo, uma amiga. Aí nesse vídeo, agora, por exemplo, ela comentou nesse vídeo. No próximo vídeo que eu vou fazer, eu vou falar o nome dela, vou mandar um beijo pra ela. Então, foi esse o vídeo, florzinhos e florzinhos. Até um próximo vídeo.